Salve, salve, amantes da simulação. Sou eu, Marcos Drummond. Hello, everyone. I am Marcos. I'm from Brazil, and this is our series, ATS Special Cargo. Okay, we're trying to make a fun moment for you. I don't use any modes, just SCS content 100%, right? So let's get started. Então é isso, a gente está sem usar mods, tá? Nenhum mod. Ali vocês viram a instrução para fazer as cargas, né? Eu não vou parar para ler novamente, mas eu vou indicar o primeiro vídeo, que é onde eu falo sobre aquilo ali, né? Que aí vocês pegam, né, a noção como é que é, para quem não sabe, claro. Ok? Então vamos lá. Escuta da viagem. I am using a Turkey overlay because I can show more details about my game with this. And I am using a Tobii Eye Tracker 5. I think I can show my game with more immersive detail. So let's get started. Vamos lá. Carregando um tanque reservatório grande. Mantenha-se à esquerda. Siga em frente. Continue à direita e depois vire à direita. Vire à direita. Continue à esquerda e depois vire à esquerda. Vire à esquerda. Vire à direita. Por que que você freou, cara?
siga em frente. Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda. Siga em frente. Siga em frente. Siga em frente. Já 100 milhas faltando.
Lá pra frente aqui, quase que eu bato. Noventa milhas. Que vai paisagem, né? Continue à direita e depois continue em frente. Siga em frente. Mantenha-se à direita. Sessenta milha. Feito em casa.
25 milhas. Siga em frente. Mantenha-se à direita. Recalculando. Continue à direita e depois continue em frente. Siga em frente. Prontinho. That's it. Nos vemos na próxima. See you the next time. Bye bye, guys. Valeu, galera. Falou!